Contra o CSA, a gente já esperava isso, já joguei lá muitas vezes contra o CSA, CRB, e todas as vezes temos essa dificuldade, mas é importante, no Brasileiro a gente tem que estar somando e graças a Deus, aí no final do jogo, pelas circunstâncias do jogo, acabou sendo um bom empate. O grupo é bem maduro para poder lidar com essas situações, que nem você falou no Paulista, a gente passou por algumas situações assim, e é continuar concentrado, porque o jogo não termina naquele gol, naquele momento. E graças a Deus conseguimos o empate lá e eu fico feliz também pelo primeiro gol. Espero que possa sair mais para poder ajudar a Ferroviária, que é o mais importante. Como eu falei, para a gente poder valorizar esses dois empates que a gente teve, que nós tivemos nas duas primeiras rodadas, a gente precisa de uma vitória agora contra o Floresta. Lógico que com muita humildade, chegar lá, respeitar o Floresta, mas fazer o nosso jogo. A gente vai em busca dos três pontos e, se Deus quiser, essa vitória, essa primeira vitória no Brasileiro, vai sair lá, em Fortaleza.